Olá, pessoal, estamos de volta com mais um episódio do Chá das 5 com Literatura. E hoje quem está aqui com a gente é a Angélica. Seja bem-vinda, Angélica. Obrigada, Lívia. Boa tarde, bom dia, boa noite para quem estiver nos escutando. Ah, gente, Angélica, quem acompanha o nosso podcast já conhece do episódio do Machado de Assis. Ela quem veio conversar com a gente sobre Dom Casmurro. Angélica, ela é doutora em literatura comparada pela FMG e pela Paris 7. Ela é pós-doutora em literatura francesa pela USP e literatura lusófona pela Université Sorbonne Nouvelle. Atualmente, ela é professora no Departamento de Estudos Lusófonos da Université Lyon 3. E ela está aqui hoje com a gente, né? Eu queria conversar sobre literatura brasileira, então eu a convidei e ela sugeriu o Cortiço para a gente poder discutir, né? A gente pensou no Cortiço para a gente poder conversar aqui. E o Cortiço é um livro, né, do século XIX, final do século XIX, né, do Aloysio de Azevedo. E aí, vamos lá então, Angélica. Bom, Lívia, obrigada então mais uma vez pelo convite, é uma alegria estar aqui com vocês. Eu escuto o podcast, acompanho e é sempre um prazer ouvir as entrevistas e as conversas. Falar um pouco sobre o Aloysio, né? O Aloysio que nasceu em São Luís do Maranhão e em 1857, morreu em Buenos Aires em 1913. Ele foi romancista, contista, cronista, etc., diplomata. Na verdade, ele escreveu até os 40 anos, perdão, e depois dos 40 ele parou de escrever. Ele foi também caricaturista, ele começou, na verdade, com desenho e depois ele passou para a literatura. E é uma, né, a forma dele de criar os personagens, né, os personagens tipo, né, muito, muito, né, grosseiramente, assim, às vezes só a descrição, né, tem a ver um pouco com essa ideia da caricatura, né, de você usar ali traços grossos para apresentar esse personagem sem ir muito profundamente, né? E isso também depois a gente vai ver que é uma característica do naturalismo. É, ele era filho de portugueses, ele era irmão também do Arthur Azevedo, que era dramaturgo, eles escreveram juntos algumas peças, e as obras principais dele são O Mulato, O Cortiço e A Casa de Pensão. Esses são considerados os romances mais bem-sucedidos dele, porque ele está ali, né, ele dialoga um pouco com o romantismo, então ele escreveu também alguns romances mais românticos, digamos, como Uma Lágrima de Mulher e Condessa Vesper, mas que são consideradas obras inferiores, menores. De acordo com o crítico Valentim Magalhães, o Aloysio é um exemplo de escritor que conseguia, né, ganhar o pão pela pena. Ele foi o primeiro escritor brasileiro que conseguiu, e ele ainda brinca e fala que ganhava só o pão, porque manteiga na época, para a literatura, não dava para pagar a manteiga, né? Hoje não está muito diferente disso, não, infelizmente. Infelizmente. Alguns críticos, né, como o Alfredo Boas, eles comentam um desnível na escrita do Aloysio, né, assim, só os romances mais naturalistas, como O Mulato, Casa de Pensão, é que são bem sucedidos, e os outros eles consideram medíocres mesmo. Existe também a ideia de que ele foi muito influenciado pelo Eça de Queiroz e pelo Emile Zola, e é uma verdade, isso também a gente vai conversar um pouquinho quando a gente for analisar a obra especificamente. E considera-se que o Cortiço é o melhor, né, o mais convincente personagem, digamos, do romance naturalista. O Alfredo Bose diz que ele conseguiu ali fazer um quadro e dali as figuras vão sendo derivadas. E uma característica do Cortiço é que, assim, ele se baseou muito, né, isso é uma análise
do Antônio Cândido, de que ele se baseou muito, não só no Germinal, muita gente compara o Curtis com o Germinal, mas principalmente com L'Assommoir, a Taberna, que é de 76, de 1876, e o Antônio Cândido, ele mostra que ele conseguiu trazer para a realidade brasileira questões que estão nesse livro, né, mas na realidade francesa. Uhum. E que, diferentemente do Zola, que dividiu várias temáticas e várias, né, várias questões em vários livros, ele concentrou tudo no Curtis. Na verdade, ele tinha um projeto que era escrever 4 romances. O Curtis seria o primeiro, em que ele contaria a formação da sociedade brasileira. E o Curtis se passaria em 1820, e dali, né, ele falaria sobre os descendentes do Sobrado e do Curtis. A gente depois fala sobre isso, e depois ele escreveria um outro romance para concluir com sobre, né, essa junção da sociedade. Mas acabou que ele não foi adiante, deve ter dado muito trabalho Curtiço, e ele ficou por ali mesmo, e não levou isso para frente, não. Bom, então vamos lá. Quando a gente pensou, então, no Curtiço, eu gosto sempre de conversar sobre essas atualidades que a gente pode trazer, né, que a literatura ela pode trazer, né, pela história também, para a gente poder pensar, né, por que um dos nossos ouvintes aí, né, vai ler o Curtiço em 2021, né? A gente fez várias pontes aqui, né, mas então vamos lá pensar, né, assim, o porquê dessa leitura atual agora. Ah, Lívia, assim, a leitura é datada, né? Ela tá, uhum, ali, ela tá circunscrita num, né, momento histórico. É, muitos problemas. A gente tem que ler, cada vez que você leu, tem frase que você levanta a sobrancelha, assim, tipo, é, what? Foi mesmo. Como assim? E aí você quer acreditar que é ironia, né, do autor, mas não, na verdade, é, né? É assim mesmo que ele pensava, né? Tem gente que coloca o Aloysio como escritor das massas, um dos primeiros escritores das massas, mas na verdade não. A gente vê no livro que ele usa o narrador onisciente, não por acaso, né? É. Realmente esse olhar de cima, como se fosse um senhor que, né, super poderoso, que conta a história dessa gente ali. É, e falando, mas, para os seus, né? É, falando para os seus. Há uma observação, eu esqueci de falar, né, que o Luiz, ele falava francês, né, lia em francês, então ele tinha acesso a esses romances, uhum, antes mesmo deles serem traduzidos, né, de família portuguesa, e falava francês, de uma família, né, culta. E então ele conseguia já ali, né, antes de ser traduzido, ele já traduzia nas obras dele. Enfim, para responder a sua pergunta, desculpa, eu abri um parêntese tudo aqui. Tudo bem, é isso mesmo. Embora a leitura seja datada, tem temáticas assim muito, muito atuais, infelizmente, muitas temáticas, né? É, e eu lembro que quando a gente sentou para preparar esse episódio, eu falei com a Angélica, eu falei, olha, Angélica, eu acho que a gente tem que trazer, sobretudo para a questão da pandemia, do Covid e tudo, porque a gente sabe que nesse contexto de pensar o Curtiço, né, já vem essa imagem da pobreza, da desordem, né, enfim, já tem esse estereótipo, que é uma coisa que a gente vai conversar sobre, né, todos esses estereótipos, uhum, aqui, mas, então, eu acho que tem uns temas ali muito atuais que valeriam a pena da gente trazer, né? Uhum, muitos, sim. É, como você comentou que era um romance naturalista, eu acho que você pode, então, um pouco explicar para os nossos ouvintes um pouco, porque é a partir daí que a gente vai entrar, então, nesses temas, né? É, porque o naturalismo tem tudo a ver com justamente com esse pensamento do sanitário, né, do, uhum, das doenças, propagação, porque o naturalismo, ele visa a dissecar um pouco, como se a literatura fosse um laboratório, o livro fosse um laboratório, e a gente usasse os personagens, né, para dissecá-los e provar uma tese, né? Então, lembrar que na época o que estava em voga, né, eram as teorias do positivismo, né, que a ciência vai resolver tudo, uhum, e o pensamento do evolucionismo, do Darwin, né? Então tem muito isso científico no livro, né? Uhum, sim. E a ideia, né, do
mesma palavra natural, né, naturalismo, de que os seres humanos, eles são movidos pelos instintos deles, são é. Realmente vistos pela perspectiva animal dentro desse livro, e então que eles são movidos, que é isso que gera, né, tem o determinismo também, né, tudo, eles não têm livre-arbítrio, os personagens, eles agem pela questão da hereditariedade, a genética e o meio social, né, que pode, que, né, ele é que rege tudo, né, nessa, e claro, também o contexto histórico. É. Lógico que ser mais ou menos estudado também conta, né, para essa, para, né, para que eles consideravam como a formação do caráter, mas o que é principal são esse, é o meio social, a questão, o momento histórico e a genética. E aí a gente vê isso tudo no livro, né? Nesse espaço que eles estão ali, e que é um espaço de promiscuidade, sujeira, é. Né? É um cortiço que, lógico que, né, não tinha, eles não tinham saneamento básico, né? E isso a gente sabe que, infelizmente, é muito atual, né? Metade dos lares brasileiros não tem saneamento básico, né? Os dados do ano passado. E então, e a gente percebeu como que isso ficou escancarado, né? Esse absurdo ficou escancarado com a pandemia de Covid. Né? Na época era febre amarela, né? E a doença de que se fala no final do século XIX, início do século XX. Uhum. Tem vários personagens, inclusive, né, italianos, que morrem dessa doença no livro. Mas a ideia é a mesma, né? Um grupo de animais que vivem num ambiente de sujeira, de promiscuidade, de vícios, né? O álcool tá ali o tempo inteiro, né? E que se contaminam, né? E aí, enfim, historicamente você pode falar um pouco também sobre como que os governos tentaram lidar com isso, né? Incompetentemente. E acho que é interessante porque, como você falou, é um grupo de animais. Então, a gente tem ali personagens vivendo nesse cortiço. E esse narrador, ele assume uma posição do alto como o... Uhum. Enfim, a família portuguesa, né? Que mora ao lado dos Miranda. Mas do próprio João lá, né? O João Romão, né? Uhum. O próprio João Romão, que é essa pessoa que está crescendo, ele está em ascensão às custas dessas pessoas, né? Então, sim, lá no início, quando você falou, a gente ficou aqui pensando, nossa, é um livro datado e tudo, mas para mim ele também é a história do Brasil, assim, sabe? Para mim ali, ele é um... eu tinha um professor na escola que era do fractal. Você pega um pedacinho de uma coisa maior, naquele pedacinho tem o tudo, né? Então, assim, esse livro, ele é um pouco essa história, porque ali a gente tem uma transição um pouco de império, fim da escravidão para uma república, mas uma classe que ganhava dinheiro com a escravidão, ela vai continuar ganhando dinheiro. Então, você vê isso nas entrelinhas ali do livro, né? A forma como é entendido o imigrante italiano e como é entendido o ex-escravo, né, o negro. Então, assim, é um livro que mostra muito isso, né? E é interessante essa coisa que você falou do contexto histórico e de como o espaço, ele determina o personagem, né? Porque é isso, assim, não é uma coisa que hoje a gente é confortável para dizer, mas que as pessoas querem que não seja, né? Mas nada é determinado, né? Assim, existem aquelas estruturas ali porque essa elite quis manter. E como a gente está vendo hoje, elas continuam querendo manter, né? Então, isso fica muito... Isso é uma coisa que tá, eu acho que está ali no livro ainda muito, assim, e que causa incômodo porque você, né, vira para 2021 e você consegue perceber isso ainda nas políticas, nas falas, né? Então, acho que isso que também, além do incômodo das falas racistas datadas, tem isso de ser uma coisa tão presente ainda, né? Sim, totalmente. E você vê pelo espaço, né, a representação no livro, você tem o cortiço ao lado do sobrado. E aí o sobrado é uma família,
né, de rica, né? O Miranda fez um casamento por interesse com a Estela, que é uma mulher adúltera, né? E a gente depois pode voltar na questão da mulher, que é muito, muito interessante na obra, né? Tem várias leituras possíveis, várias personagens interessantes, mas aí tem aquele sobrado que está ali com aquela família rica, com aquela menina bem educada, que toca piano, não sei o quê, com o Henriquinho, né, que estuda medicina, o Botelho, enfim, então, né, aquela família ali que fica ali ao lado desse cortiço, vendo, né, quase comendo pipoca mesmo, de camarote, né, do alto, enxergando do alto aquela gentalha, né, no, que se destrói ali embaixo, que briga, tudo quanto é escândalo, né, chilique, tudo quanto é... É, e eles ficam ali assistindo. E quando a gente pensa hoje na estrutura, por exemplo, do Rio de Janeiro, que é ali as, né, as grandes mansões, elas estão, né, os grandes, aqueles prédios, não só Rio de Janeiro, São Paulo e outras capitais no Brasil, mas que a desigualdade social, ela está ali, né, convivendo, a favela, ela permeia a Zona Sul, né, e é muito do lado, é muito grudado, e é isso que acontece ali, né, você tem esse personagem do João Romão, que é uma revista, né, depois ele tem inveja do Miranda, que tem o título de barão, e aí ele quer também, né, conseguir ascender socialmente, tem uma mudança de comportamento por causa disso, mas que é realmente o explorador, o capitalista, que faz de tudo para ganhar dinheiro, para acumular, né, de uma forma primitiva, né. E é interessante também porque ele representa essa elite que quer ser, sabe, do faz de conta, é muito isso, né, assim, ele reconhece o ridículo que ele é, assim, porque a gente está na sociedade de classes, né, e aí ele almeja, então ele vai construindo isso às custas dos outros, né, às custas daquelas pessoas todas ali, ele tem uma relação, né, com uma ex-escrava, a Bertoleza, para mim, hoje, lendo o livro pela segunda vez, assim, eu acho que é o mais trágico, um dos personagens mais trágicos é a Bertoleza, a forma como ela é representada e ao mesmo tempo assim, o que ela vai pensando e tudo e o fim dela no livro, né, então assim, porque é isso, esse espaço físico, ele apresenta esses estereótipos, né, a gente tem o brasileiro que é folgado, o português olhando esse brasileiro que é folgado, malemolente, aí tem a pessoa negra que é preguiçosa, ou entre aspas, né, ele fala isso muitas vezes também, que é sujo, né, tem esse português, esse falso orgulho europeu, mas também tem o português saudosista, então assim, tem todos esses estereótipos ali, né, que a gente pode pensar na própria questão histórica, né, quando você comentou da febre amarela, né, muito interessante porque quando se comenta sobre essa questão da higienização, né, não deixou de ser higienista, né, fazia parte também dessa tentativa do Estado brasileiro de embranquecimento da população. A gente está, né, no final ali, né, no processo abolicionista, então existe esse anseio de trazer os imigrantes, né, essa substituição da mão de obra escravizada. Mas chegam essas notícias na Europa, tipo italianos, portugueses, brancos morrendo no Brasil, porque as condições eram um cemitério, né? Então, essa elite, ela começa realmente, assim, na base da violência mesmo, a impor essa questão da higienização, e não era só pelos cuidados, entende? A minha questão é essa, assim, existe essa tentativa de regrar essa questão racial, né? O Sidney Chalub, ele fala de um genocídio gradual, lento e seguro, porque você vai diminuindo a população negra e vai embranquecendo, então, né, esse Brasil que agora eles querem que seja branco, né? Então tem um pouco a ver com, né, esse livro, ele tá bem ali nesse contexto, né? Sim, isso é assustador, né? E como que no texto isso volta sempre, várias vezes a personagem, né? Logo no começo, na página 6, já tem uma referência da Bertoleza, né? Que ela tinha ela é, na verdade, né? Ela é um escravo, ela é propriedade de um cego. É horrível falar isso, propriedade, mas é. E aí ela mora com um português que morre. E ela, né, se aproxima do João Romão, porque ela estava juntando dinheiro para comprar sua alforria. E aí descreve dessa forma, né? Ela
ela fica feliz porque ela não quer ficar com negros, como toda mestiça, ela quer a superioridade, ela prefere a superioridade da raça branca, e então ela fica logo feliz, e isso volta em vários momentos, não é só com ela, a Rita também, né, quando a Rita baiana, que também é uma mulata, né, e que é uma personagem representada como muito sensual, ela fica com o português, tem isso, ela tinha um namorado mulato, isso. E aí ela troca pelo português e tem essa descrição, que ela escolheu o superior, a raça superior. Exatamente. É. Então há uma propaganda, né, no livro. Isso mesmo. Assim. É, e essa própria... a gente pode até, talvez, falar sobre a Rita e as outras mulheres do cortiço, uhum. né? Porque é isso. Quando eu comecei a ler a descrição dela, eu estava comentando com a Angélica. Quando eu li esse livro, acho que eu tinha 13 anos, e eu lembrei de umas personagens e outras não. E aí, lendo agora, assim, muitas coisas que não passam mais, né? Mas quando Sim. ele começou a falar da Rita, eu falei, ah, já vem o estereótipo da mulher que é feliz na pobreza e é a mais bonita, uhum. e chega sambando, ela vive sambando, é isso, sabe? Ela vive assim, sambando, é. Essa uhum. coisa do pobre Rede Globo, que mesmo sofrendo, tá feliz, assim, então assim, uhum. nossa, tá ali, sabe? A sementinha Sim. dessa, nó, e aí eu já fiquei lendo com ranço, mas eu falei, vamos lá, gente, vamos sim, lá. Sim, sim. Né? Isso aqui também é um objeto histórico, né? Vamos lá. É, com certeza. Né, então, assim... E no filme, a gente tem o filme, né, tem duas adaptações desse livro para o cinema, assim, pelo menos as mais conhecidas. Sim. Né? Uma de 45 e a outra de 78, e nesse filme de 78 é a Beth Faria que faz a Rita, né, a Beth não tinha sido a Tieta ainda, mas ela já tinha sido protagonista de novela das oito, não, ainda não, Tieta foi 89. É, então Rita, ela também é essa mulher que meio que organiza as pessoas, né? Uhum, ela organiza sim. os conflitos, né? Então, tem uma questão, que já que a gente está falando dessa organização do cortiço, que existe uma lógica, uma organização deles ali, uhum. que eles têm os conflitos. Mas quando vem a polícia, eles uhum, todos sim, né, se colocam sim. contra, eles são como um bloco contra, uhum. contra essa representação do Estado. Né? E eu acho que a polícia uhum. é uma coisa que a gente também não tem como passar sem falar, não. porque ela foi fundada para isso mesmo. Os ex-escravos, uhum. né, tava aumentando o número de pessoas ex-escravizadas. Uhum. Então a polícia ela surge nesse contexto para dar conta disso, né, para... Uhum. Enfim, socorro dessa elite mesmo. E o interessante é que aí a gente está falando desses estereótipos, que tem isso, que a questão do negro preguiçoso, brasileiro que é preguiçoso, né? Uhum. Porque o trabalho ele era compulsório. Quando uhum. ele não é mais, tá à toa, né? Então, assim, sim. começa ali a se desenhar, então, uhum. esse estereótipo, né? Do folgado, uhum. entendeu? Assim, então é muito... Malemolente, Ele já uhum. nasce já sim. com uma crítica de você que não passa mais todo o seu tempo trabalhando, né? E uhum. aí uma coisa que eu também gostaria de pensar, que é a questão do ambiente, porque quando a gente falou lá no início, ah, o cortiço, a sujeira, a pobreza, e aí, assim, você, indivíduo que está ali, é um pouco, quando você tira, né, essa ideia do trabalho compulsório, a pessoa é folgada, vagabunda, e a polícia existe, então, para controlá-la, né, então, de alguma forma, é para manter essa exploração indiretamente, né, uhum. então, o indivíduo, ele tem que se provar trabalhador. Do contrário, sim. ele é vadio. E aí, eu lembro do meu pai falando da ditadura militar, que as pessoas andavam carteira de trabalho no bolso. Então, assim, nossa. Não é uma coisa de ontem, uhum. século XIX, entende? Então, quando existe a discussão da polícia e tudo mais, a gente tem que pensar que ela surgiu por quê, como, sabe? Sim. E a gente está nesse momento aqui pensando isso, essa origem e tudo mais, e como que esses estereótipos, eles estão muito embrenhados, uhum. né? Você morar no cortiço, você já é culpado de alguma coisa. Sim. Você não tem uhum. nem a possibilidade de ser inocente, né? Então, assim, uhum. se você é pobre... É porque não uhum. trabalhou muito, sabe? Assim, então, sim, assim, tá tudo amarradinho ali, toda essa estrutura para se manter e manter lá o sobrado dos uhum. Miranda, né? É exatamente com isso. Com certeza, exatamente. E, não, e como que isso é atual, né? Pensando uhum. mesmo no que aconteceu recentemente na comunidade de Jacarezinho, né? Como que a violência policial contra, né, essas pessoas que vivem nesse meio desfavorecido, ela é...
ela faz tão parte do nosso cotidiano e como que ela, né, ela foi criada assim, ela já existe há quanto tempo, né? E é culpa da pessoa. A questão é essa, que é tão perversa para mim, eu acho, que é essa lógica perversa, né? Se você está ali, é porque você não trabalhou muito para sair, sabe? E aqui, bom, a gente pode até afastar de 2021, mas ali a gente está saindo de toda uma raça ex-escravizada que não tem condições nenhuma de se manter o Estado, né? Foi lá pagar quem precisava ser pago lá, as elites continuaram ganhando esse dinheiro, que vai ser esse personagem do João Romão, né? Sim. Então, e aí a polícia tem que manter essas pessoas nesses locais, né? Sim. E isso aparece em outro momento no livro também, quando tem dois incêndios, né? O primeiro não acontece muita coisa, Sim. mas no segundo, Sim. que destrói tudo e o João Romão vai reconstruir tudo, né? Ele já surge como um cortiço mais arrumadinho, nem é mais cortiço, é pensão, né? E aí o tipo de pessoas frequentando vai mudar, e aí o outro, né, que é o outro cortiço lá, que eles às vezes ficavam em pé de guerra. Cabeça de gato. Isso, ele continua tendo visita da polícia, ele fala isso no livro, né, assim, a polícia não preocupa muito mais com esse cortiço do João Romão, mas o outro continua tendo batida. Então, assim, tá ali. Essa polícia ela é para essas pessoas. E a contradição? Um dos policiais mora no cortiço. Sim, exatamente. Né? O soldado, né? Esse soldado, inclusive, é muito baseado no romance do Balzac, do Zola, perdão. Tem um personagem, né? O Alexandre, ele chama Alexandre, né? E ele é muito baseado, sim, com certeza. Isso é muito. Mas o que é verdade, né? Tem muito policial que mora realmente nas comunidades, né? Isso é normal, a gente sabe muito bem. E a coisa que... da classe, né? Assim, o não pertencimento, não reconhecimento de classe, né? E aí, ele tentava resolver os conflitos antes de que os outros chegassem, né? Mas ele estava ali, ele vivia na comunidade, participava do samba, das festas, conhecia todo mundo, né? Então, assim, isso é um detalhe que a gente pode também pensar mesmo, assim. Né? Sim. A questão dessa higienização, né, a gente não tem muito no livro, na verdade não tem, né, a questão ali é do trabalho, e isso é uma coisa que eu acho que é importante também a gente falar, que tem as tinas das lavadeiras, né, porque o João Romão, ele é esse empresário incrível que investe em tudo, né, assim, ele dá casa, comida, trabalho, ele faz tudo, ainda tem uma vendinha para que as pessoas consumam as coisas ali, né? O dinheiro circula todo do bolso dele para o bolso dele, né? Exatamente. É isso que acontece. E aí tem essas lavadeiras, que são essas outras personagens femininas, né? Que vão estar ali presente no romance. Então você tem ideia de que é toda uma comunidade trabalhando o tempo todo e tudo mais. Então por isso a Bertoleza ela é uma personagem importante. Porque está tendo escravidão ainda, ela é fugida, né, o termo lá, né, e com isso ele manipula ela, e assim, nossa, é péssimo, porque o dinheiro ela vai passando para ele, como supostamente ele fosse comprar, né, a alforria dela e tudo mais, então assim, a gente lê o cortiço, não tem ali a questão da escravidão, ela está ali. Né? Porque a gente está vendo o pessoal batalhando na pedreira, né? Tem os operários trabalhando na pedreira e tudo mais, mas está ali, porque tem essa personagem ali, né? Para lembrar, tanto que, né, a polícia chega no final atrás dela e tudo mais, né? Sim, ela está ali para lembrar e ela só faz trabalhar, né? Ela é a personagem que mais sofre nesse contexto, até inclusive quando há um incêndio, né, é muito o segundo incêndio, que é o incêndio que realmente destrói tudo, né, como que ela também, ela trabalha, ela tenta apagar, e depois ela tá lá deitada com os ferimentos, né, com as queimaduras do que aconteceu, e o João Romão, na verdade, ele já tinha feito um seguro pro cortiço, quando houve o primeiro incêndio, ele compreendeu, fez um seguro e, na verdade, ele não perde nada, não perdeu pelo contrário, né, como você descreveu. Mas fica ali, tem essa descrição muito triste dessa mulher que está ali do lado dele, que ele descreve sempre como um bicho, né? Nossa, e que ele é obrigado a deitar do lado dela, que está cheirando a cebola, que está cheirando... Lógico, peixe, né? Ela trabalha com isso. Ela trabalha com isso.
Nossa, e como que a gente estava comentando também, como que isso no filme, isso é muito irritante, Nossa. né? É muito mal feito, como que assim, ela parece que ela não tem inteligência nenhuma. No livro a gente tem descrições de profundidade dela, mas muito mais até do que da maioria dos personagens, que são tratados de uma forma muito, plana Plana, mesmo. é. É, ela tem É. sentimentos, né? Eu vou aproveitar que a gente está falando dela. Não sei se a gente vai dar spoiler, né? Mas assim, porque a gente tem que falar do fim dela também, né? Mas como a Angélica tinha comentado, o João Romão, ele vai ascendendo, né? Ele vai ficando rico, ele vai melhorando, ele quer comer melhor, quer vestir melhor. E aí a gente acompanha esses pensamentos dele. Nossa, se eu tivesse aprendido a dançar, porque aí ele quer frequentar os salões. Então a gente vê esse desejo de ascensão. E o que que está sempre colocando ele para trás? Ela, porque Ela. ele amigou com ela, né? Então, assim, tipo, a culpa ainda é dela, né? Assim, ainda tem um pouco essa questão. E aí ele começa a se interessar por essa, pela filha mais jovem do casal lá, dos Sim, Miranda e tudo Zumira. mais. Que, assim, que é nojento também, porque ela é uma menina, né? E ele já é um senhor. Então, assim, tem essa parte estranhíssima também desse casamento e tudo mais. Mas a Bertoleza, ela vai sentindo isso. Porque ela vai sentindo que ele começa a ter nojo dela. E a gente sabe isso porque ele está descrito, né? Os pensamentos, ele começa a afastar quando procura com nojo, né? Ela tem essas digressões até dormir afastada, debaixo da escada, enfim, né? E até o momento que eles não compartilham mais, né? E tudo mais. Então, isso no livro some na adaptação de um jeito assim péssimo, né? E aí a gente estava conversando sobre isso. É um filme de 78, mas assim, ela é totalmente bestializada. Assim, ela é incapaz de falar corretamente, né? Isso é muito ruim. E todos os atores negros são assim no filme. Ó, assim, ó, péssimo, péssimo. Não sei se você reparou também, por exemplo, os policiais, os violentos, todos são negros. Os policiais que procuram os escravos ou que estão entrando nas comunidades, né? Então, assim, nós tem uma questão racial péssima no, nesse filme, né? É, e o que você estava dizendo, assim, tem uma coisa muito clara dessa pobreza, desse conformista, né? As pessoas ali estão conformadas com a situação delas, e é isso, elas dançam o tempo inteiro. Isso no filme, isso fica muito evidente. Toda hora que aquela mulher aparece, que a Betty Faria aparece, ela tá dançando Péssimo, é. e, né, e dançando mal, o que é pior. É, exato. Sim, sabe, porque é a Rita Baiana e aí pega uma carioca, né, pra fazer a Rita Baiana. Não tem um personagem ali que consiga fazer um sotaque português que preste, tirando o Armando Bogos, que faz o João Romão, que faz um bom João Romão, né? É. O restante, assim, realmente parece que foi feito sem a seriedade que a obra merecia, né? Esse filme, essa adaptação. E tem também, né, precisamos falar dele, o Mário Gomes, que é o Jerônimo, e que é o galã da época, né? Mas Mário Gomes, para quem não sabe, né, tá vive envolvido em escândalos, né? Tá recentemente aí foi, né, alvo de ação por danos morais, né, movido pelo Marcelo Freixo e pelo ator Carlos Vereza, por causa de um áudio, né, em defesa do Bolsonaro e contra o Dória, contra o Huck, contra todo mundo, né, enfim, dizendo que é culpa deles a questão do oxigênio na Amazônia, falta de oxigênio na Amazônia, assim, coisas que, enfim, só en passant, mas que na época, né, era um galã. Ele inclusive já tinha feito um par amoroso com a Betty Faria, então é uma obra que ela usa desses atores para tentar, né, ganhar uma certa bilheteria, mas que em relação à obra ela é muito muito grosseira, grosseira, né, uma adaptação muito grosseira. Eu acho que é bem esse clima de anos 70, se bem sexista, né? Bem racista, eu acho que é um pouco isso. A Bertoleza no livro, João Romão pensa então nisso, né? Com a ajuda do advogado, né? O Botelho.
ele descobre, então, uma saída, né, para lidar com essa questão, né, assim, ele quer se livrar dela para casar com a menina lá, né, então, o Botelho, que era o advogado da própria família lá, Miranda, ele sugere, assim, ela é forra, não é? Então, devolve ela para o dono, né? É. Então, eles vão fazer essa investigação para procurar o dono e tudo, e quem vem buscar ele é o filho, né, o filho do dono. Sim. Então, assim, é o um dono pouco... tinha morrido, né? Isso, então você mostra a questão das gerações, né? Uhum. É, dessa herança, né? Dos escravos. Sim. E tudo. E aí, quando ela tem noção, quando ela percebe que é isso, ela se mata, né? Ela pega um punhal, né? Ela se mata. E a ironia é que, ao mesmo tempo que ela se mata, o João Romão, assim, nossa, vira o rosto para não ver e tudo mais, entra um mordomo, uma pessoa avisando, ah, os abolicionistas estão aí para falar com você, né? Assim, ah, fala com isso para esperar na sala ao lado. Né, que eu, e aí acaba o romance, né? Acaba o livro. Eu acho que é um pouco exatamente isso que a gente está aqui conversando, né? Que é essa transição que a gente está vendo. E assim, os abolicionistas vão lá apertar a mão dessa pessoa, né? Dessa pessoa que vai ser agora essa elite que surgiu aí dessa exploração. E que depois vai lá, tá na frente falando sobre nós, como tem que abolir mesmo e tudo mais, e que os quartinhos todos vão ser ocupados por essa mão de obra imigrante branca que está chegando para embranquecer o Brasil, sabe? Então, assim, quando a gente falou lá, nossa, isso aqui é uma história do Brasil, é esse projeto, né? O projeto, ele tá ali no livro, assim, bem escancarado mesmo. Sim, sim. Tá tudo ali concentrado, né? E quando eu estava pensando nessa questão dela ter sido buscada, né, assim, pelo filho do cego, eu fiquei pensando, lembrando dos casos recentes de denúncia de trabalho em condições análogas à escravidão, assim, essa semana teve uma outra senhora aqui no interior de São Paulo, né, foi resgatada, trabalhou mais de 20 anos sem receber nada, sem direito a nada, morava quase como um cativeiro. Dezembro do ano passado, a gente teve a história da Madalena, né, que foi resgatada em Patos de Minas, e ela foi passada de geração para geração, né, uma coisa medonha, assim, ela começou a ser explorada, né, aos 7 anos, né, teve essa senhora de 61 anos aqui em Pinheiros. Pinheiros, uma senhora de 61 anos, e quem a escravizava era uma executiva da Avon. E aí, para o podcast, eu fui ler o que que deu o caso. Ela pagou uma fiança de R$2.000. R$2.000? Que então, assim... Quando a gente está falando o Estado é esse mesmo, mesmo, ele é feito para isso, ele é pensado para isso, sabe, R$2.000, uma vida de escravidão, sabe, então assim, é muito complicado. Quando a gente fala que a gente vê isso na obra, a questão da literatura é essa, né, assim, a história ela não vai ficcionalizar as fatos, né, tanto que a gente está aqui trazendo um ou outro ponto, né, a literatura ela permite a gente ver esses estereótipos, a gente percebe, mas assim, a gente está vendo isso ainda, né? É esse estado ainda, né? É um trabalho de reconhecimento, na verdade, né? O livro fica ali, ele é um romance tese, né? Ele foi escrito com o objetivo de provar que, né, as teorias que a gente já mencionou, deterministas, etc. Mas ele está ali como simulacro da sociedade. A gente vai reconhecendo, né? Infelizmente mesmo, assim, a gente vai reconhecendo muita coisa do nosso presente. Não só a Constituição, realmente, né? Ele reflete muito do que era o período histórico em que ele foi publicado, foi escrito, mas ele reflete também hoje, né, e como que assim a gente continua atrasado, né, absurdo. Eu queria voltar na questão que a gente falou da febre amarela para pensar a questão do Covid, né, porque como começou no Brasil? Começou, a primeira vítima foi essa empregada doméstica de uma família que estava voltando da Itália, e aí por mais que a questão da vacinação compulsória, revolta da vacina, não aparece no romance, quando a gente pensa essa questão dos cortiços na história, tem essa questão que a gente comentou, deles quererem esse embranquecimento e tudo, mas também era para frear essas movimentações sociais, né, esses grupos. Porque é isso, você tá lá do cortiço vendo a pessoa no sobrado ao lado, né, tranquila, com comida, e você ali... trabalhando 12 horas por dia, né? Então, assim,
foi um pouco também essa própria intenção. E aí, quando a gente pensa na questão da Covid, né, tinha todo um esforço de, ah, vamos ficar em casa. Quem uhum. pode ficar em casa, né, assim, lava nunca mão. Pude, essas pessoas nunca uhum. puderam, assim. Uhum. Essa empregada, assim, foi recepcionar a família, assim, senão uhum. não recebe o salário, né, então, assim, pegar o transporte de São Paulo, né, o metrô, sim. no início, diminuíram os horários e os trens, entende? Sim. Uhum. É só para piorar a coisa, nunca ficou sim. vazio. Acho que teve um dia uhum. que tiraram uma foto lá dele vazio, entende? Mas assim, uhum. durou um mês, as pessoas, gente, a gente tem que trabalhar, né, assim. É lógico. Então, uhum. Eu acho que é um pouco isso, assim, é esse estrangulamento dessas classes mesmo. Sim, sim. E como que... né, assim, como que se a gente fala, é muito hipócrita da nossa parte falar lava a mão, fica em casa, né? Uhum. Como a quantidade de pessoas que vivem juntas, e ali a gente vê isso, né? São os casebres, as pessoas estão o tempo inteiro um em cima das outras, né? Não é por acaso que sempre elas estão no romance, elas estão sempre comparadas a formigas, a larvas, né? Larvas num chiqueiro, né? E o João Romão, ele descreve as pessoas, como é que continua parindo, né, parecem ratas, né, periodicamente, né, aumenta-se o número de crianças, enfim, então, assim, é uma quantidade, é horrível a forma como é descrito no romance, né, porque a ideia uhum. é essa de causar esse asco, né, de é assim o ser humano, é assim, é um bicho, mas como que para a realidade da Covid, que pede distanciamento social, a gente tem que conceber que é uma verdade, as pessoas estão ali uma em cima das outras e é impossível ter distanciamento social, elas precisam trabalhar e ali dentro, e a gente viu também, aí entra outra questão também, né, Lívia, que é da violência doméstica, né, como que no livro a gente tem sempre isso, é uma coisa normal. Nossa, as mulheres... Muito. Porque elas tiveram uma relação, né, com outro homem, ou porque, enfim, reclamaram, e elas são sempre machucadas, né? Isso é descrito o tempo inteiro como uma coisa normal, os namorados, maridos, eles são violentos com elas, e como que a gente viu também isso aumentando durante a pandemia, né? Então, não só nas comunidades, né, lógico, para todos os lados, não só no Brasil também, né? Mas... Eu ia comentar isso, saiu um dossiê uhum. do Le Monde, porque eu estava trabalhando isso com alguns alunos meus. Eles fizeram uma série de reportagens de, assim, um aumento absurdo de violência doméstica, que às vezes, em tempos normais, era denunciado na escola, né, uhum. a criança que chegava, enfim, marcada, né, tinha as marcas da sim. violência, ou a mãe, ou a figura feminina ali que denunciava nessa ocasião. Então, uhum. com as escolas fechadas, não tinha mais esse acesso. Né, assim, você não tinha como. Isso na França, Bélgica, Itália, né, você chegar na farmácia, pedir um remédio tal, era o seu... Era o sinal de que você precisava de ajuda, e aí a polícia ia lá. Então, uhum. assim, nossa, 2020, né? E aí, quando uhum. a gente vê essas pessoas no cortiço, como você falou, e é uma questão de propriedade. Acho que por sim. isso que a Rita é um contraponto, uhum. porque ela temia o firmo, ela sim. gostava, mas também ao mesmo uhum. tempo temia, né? E aí, quando aparece o Jerônimo ou o português lá, que ela se interessa, uhum. né? Aí que ela decide mesmo... abandoná-lo, né, mas uhum. tem essa ideia muito da mulher com propriedade e a questão sexual, que eu acho que a gente pode até começar a conversar aqui quando a gente pensa nessas mulheres, né, assim, uhum. tem uma personagem que era a personagem que eu lembrava muito da primeira vez que eu li, uhum. que dessa vez nem fez tanto mais sentido, mas pra mim que era a Pombinha, né, sim. Pombinha uhum. era a virgem, né, uhum. a mãe dela tava esperando ela ter a primeira menstruação pra casar, era a única uhum. que sabia escrever, então ela escrevia as cartas uhum. pra todo mundo ali, né, então assim, ela era aquele ponto de afeto ali dentro, que as pessoas sim. queriam cuidar mesmo, né, as pessoas queriam, né, assim, porque é pequena uhum. e tudo, né, enfim, e acho que é essa ideia, assim, tipo, ela ainda pode dar certo, né, vai casar, sim, né, e tudo uhum. mais, né, essa esperança que a vida dele uhum. já está determinada por aquele uhum. espaço, né, os lugares são fixos, né. Sim, ela é pequena e branca, né. Exatamente. Tem que esquecer disso, né? Ela tem é branca. Também. E aí ela tem uma relação com uma madrinha, né? Uhum. Eu entendi ali que essa pessoa meio que
amadrinhou ela, né? Dava presentes e tudo mais. E depois a gente vê que essa pessoa abusa dela, né? Eu esqueci, Leonie, na Leonie. Né? Leonie, uhum. É. Sim, sim. Que é uma prostituta, né? Uhum. E quando ela vem ao cortiço, ela é adorada, todo mundo quer tocá-la, porque ela, né, tem brilhos, ela usa uma roupas de seda, e ela é loura, né? Então, assim, essa questão dela ser loura também é sempre repetida na história daquele dourado, daquele brilho, daquela luz. É uma prostituta, na verdade, assim, né? Então, moralmente... Se for para falar, né, de moralidade, né? Sabe? Se for para falar de moralidade, que assim, de forma nenhuma, que ia ser uma questão, mas assim, né, o que fica engraçado é que a Piedade, que é a esposa do Jerônimo, ela chama lá, você parece a Nossa Senhora, nossa, né, de Nossa Senhora da Penha, querem tocá-la e tal, e ela tem uma outra filhada, que é filha do soldado, justamente, isso, do Alexandre e da Augusta, e que ela, né, é uma menina criança ainda, de uns 10 anos, e ela leva a menina pra passear, pinta o cabelo dela de louro, e ela volta assim, de cabelo, e todo mundo fica encantado, ah, ela é uma menina Jesus, então essa coisa do sacro e do profano misturado é muito constante, né, e aí o que acontece com a Pombinha, né, de que ela tem uma relação sexual com a madrinha, quer dizer, ela é abusada ela pela é madrinha, abusada, né, porque ela é muito inocente ainda, ela já tem quase 18 anos, ou 18 anos, mas ela não teve ainda a primeira menstruação, e não teve relações, então, ela não sabe o que está acontecendo ali, e ela é abusada, o que é um escândalo para a época, né, o romance foi um escândalo para a época, e hoje em dia ainda essas questões são tabu, imagina para a época. Não é o único homossexual, né, da história, tem isso, um outro personagem que é homossexual, e o que é o Albino, tempo né? inteiro. Isso mesmo. E ele é o tempo inteiro, né? Ele sofre chacotas o tempo inteiro. A Rita mesmo diz uma hora que ele tá triste, ele tá sempre triste, ele tem sempre um vazio da alma, ele é um personagem, né, mais melancólico. E aí a Rita briga: ah, você deve estar grávido, deve ser Grávido. gravidez para você estar desse Exato. jeito, sabe? E assim, um preconceito, um tratamento, mas assim, é um dos primeiros livros, né, da nossa literatura a tratar a questão da homossexualidade. Sim, sem meias palavras, né? E é interessante porque o Botelho, que é o advogado, ele também tem isso. Você não acha, não? Que ele também foi colocado ali como um personagem para mais ou menos deixar em dúvida? Sim, tem uma Porque cena. tem uma cena, exatamente, que é a do. É um sobrinho da Estela. O Henriquinho. É, Henriquinho. Henriquinho. É, o nome você quer bater na criança, né? Já Só é pela. Henrique, né? Já é, o príncipe significa Henrique. E aí você ainda chama de Henriquinho, é muito riquinho, né? Muito Muito, riquinho. você tem vontade de socar a cara dele. Mas. E ela tem relações com ele, então é uma coisa Sim, tranquila. É a tipo a Estela, né? iniciação. Tô fazendo aspas aqui, gente. É a Sim. iniciação do homem na sociedade, né? Assim, É. isso é normal para ele, né? E tudo mais. Só que aí o Botelho também dá uma investida e ele não, né? Tipo, Sim, não é. obrigada, né? Então. É, porque o Botelho pega os dois no flagra, então, e depois ele fala: não, mas isso é normal, gente. Eu só aconselho vocês que vocês façam mais as escondidas, no quintal, né? Eles estavam no quintal. No quintal, imagina, qualquer um pode chegar. E também eu gosto muito de você. E aí ele vem, né, e pega na mão dele, diz: você é muito bonito, te acho muito bonito. E Exato. aí ele fica assustado. Então, assim, há limites nessa iniciação, né? Assim, então, Isso, mas tem exatamente. realmente, bem, bem lembrado, tem essa insinuação mesmo. E essa questão sexual, além da Pombinha, o Jerônimo, né, que é ex-português, que ele se muda com a esposa dele, e ele é exemplarzíssimo, né, quando ele chega, trabalhador, um homem de família, né, com a esposa dele e tudo. Enfim, o enredo é ele se apaixonar pela Rita, né, que é essa questão do português que vem para ser rico numa terra da qual ele só quer explorar, ele só quer tirar. Isso quer É, tirar. ele canta música de saudade, ai que saudade da terra, ele não se mistura, né? Porque essa é a posição, ele não se mistura. Então aí eu acho que é até uma questão da crítica mesmo. Até quando ele vê, né, Rita dançando, aí começa a participar das rodas de pagode, começa a se interessar, nunca não gostava de café, passa a gostar de café, né? Então assim, tem essa coisa de que ele vai
que também eu acho que é uma problemática, é tipo assim, ai, o português ou o europeu, ele se rende à vida fácil do Brasil, dos modos brasileiros. É um pouco isso, né? Esse estereótipo novamente. E aí ele vira alcoólatra, né? Quer ficar com ela. Ele e o Firmo brigam, né? É nessa ocasião que tem o primeiro incêndio, né? Do cortiço. Então você vê ali essa coisa da Europa que é melhor, sabe? E como que vem para poder ficar rico sem contribuir com nada, destruindo tudo, né? É bem isso. Sim. A esposa dele também fica o tempo inteiro. Que maldito momento que a gente veio para essa terra, né? É. Tem uma cena que ela fica gritando, parece que ela tá gritando ao sol, ela tá xingando esse calor insuportável, né? É. Mas como que a Rita, né, ela é descrita realmente como uma serpente quando ela tá dançando. Porque, assim, os personagens são sempre descritos como animais, né? Alguns um pouco mais elogiosos do que os outros. Mas a mulher, a ideia de que, assim, né? Primeiro que a questão fisiológica do sexo é uma das principais, né? Como, né? O homem vive como um animal, então o que importa para o animal? Comer, se reproduzir, né? É isso, assim. Então, a questão sexual é muito central, e ele, como você disse, se rende a essa sensualidade dela, é descrita como, assim, aquela mulher que cheira ao paraíso, né? É. E é tudo muito essa terra dessa uma sensualidade de bode, eles gostam muito, ele gosta muito dessa descrição, assim, tem sempre isso, né? E ele se rende mesmo, e a Pombinha, voltando a ela, né, tem uma cena excelente desse, que eu acho muito interessante a reflexão da personagem, né, porque aí é uma personagem que evolui, né, nem todos os personagens dessa trama evoluem, alguns ficam realmente iguais do começo ao fim, mas a Pombinha tem uma cena em que ela, depois dela ter a primeira... dela ter sido abusada pela madrinha dela ter a menstruação pela primeira vez, o Bruno, que é um personagem que foi traído pela esposa, que manda a esposa embora, Leocádia, ele vem pedir para ela escrever uma carta para Leocádia e chora e fala para ela que se ela voltar eu aceito, né, e aí ela tem um insight, né, ela tem aquele momento de... meu Deus, então é isso uma mulher, sabe? Aí ela começa a entender, assim, tudo que a Rita fez com o Jerônimo, que a mulher, a sensualidade, o poder que a mulher tem sobre os homens, né? E ali a gente vê que aquela personagem não vai voltar pro mesmo lugar, ela não vai ser mais a mesma pessoa, né? É, e não volta, né? Tem um casamento entediante, né? Assim, depois eles descrevem as cenas, né? Do menage lá, né? Tipo assim, o cara não tem nada a acrescentar, ela se força a estar interessado pelas coisas que ele tá dizendo e até que ela fica interessada por um artista, né? Sim. Um cara que fala de poesia, faz teatro, enfim, né? Uma pessoa de humanas que apareceu ali que ela ficou interessada, né? Mas assim, é interessante esse estalo que ela tem, porque ela tá maquinalmente escrevendo, né? A carta dele lá e tudo, e ele começa a chorar, na hora que ele começa a chorar, que a gente pode até pensar essa questão do homem chorando, nossa, então é esse o poder que a gente tem mesmo, né, assim, é ali que cai mesmo a ficha dela, realmente é muito interessante essa cena, e não tem volta, né, tanto que depois ela abandona o casamento e vai ser prostituta junto com a Leonie lá, feliz, de boa, feliz, Que no filme é mal mostrado também. No filme dá uma ideia de que ela simplesmente preferia as mulheres aos homens. E não, na verdade, é toda uma reflexão sobre o poder que a mulher tem sobre o homem. Né? Ela é descrito com aquelas lágrimas caindo naquela barba dura, né? Naquela barba ríspida. Então, toda essa rispidez da virilidade, do masculino. E não é nada perto da paixão, né? Do poder que a mulher tem, ela pensa, né, no que as mulheres têm ali entre as pernas, né, e como que isso elas enfeitiçam os homens. É. E se você, por falar em feitiço, você quer falar da bruxa? A bruxa, então, quando eu li a primeira vez, foi um personagem que passou batido, depois eu li e falei, o quê? Tem uma bruxa aqui? Não acredito. E é um personagem interessante, o fogo, né, o incêndio é causado por ela, né, nas duas ocasiões, infelizmente no último ela morre, né, no próprio, atirando fogo na própria casa e ela não consegue sair antes, né? Mas o que me chamou a atenção é a continuidade, né? Assim, ela é o personagem que todo mundo buscava para resolver as coisas. Ah, tem que descobrir se está grávida. Ah, um remédio, né? Então, assim, ela é essa entidade ali dentro, né? E quando o Jerônimo está interessado pela Rita? Pela Rita.
a esposa dele vai procurá-lo, né? Ah, me ajuda, sim, né? O né? Uhum. Que eu posso fazer? E ela, né, passa uhum. os... Enfim, as técnicas lá que ela poderia uhum. utilizar. E eu fiquei pensando nisso. Falei, gente, isso aqui até hoje, assim, também. Uhum. Né, sim. Assim, além do trago a pessoa amada em sete dias, né, assim, a gente tem essa questão das águas, de fazer... Quando eu tava lendo... Ah, e uma documentação, né, sobre bruxaria de Portugal mesmo. Nossa, uhum. as receitas, amigas. Se você for pegar para ver, assim, é... Enfim, você pega o pelo do seu corpo, faz um bolo e dá pra pessoa, uhum. né? Ela vai uhum. ficar interessada em você. Então, ela fala que para ela tomar um banho e dar essa água para ele beber, né? Então, assim, é a coisa do contato mesmo, né? É magia uhum. do contato que a gente vai ter ali. Então... Eu achei interessante, mas ao mesmo tempo ela é um personagem que vai descolando da realidade. Uhum. A questão do fogo, dela ter colocado incêndio, foi isso, assim. Ela também sim. estava naquele local ali de determinação, não iria sair, não, não uhum. é uma perspectiva, né? E uma das mulheres, agora eu esqueci, Marciana, que vai presa uhum. para o hospício, eu acho. Sim, Marciana, justamente. Né? É ela que vê. Ali ela tem a ficha dela cai também, da bruxa. Uhum. Né? Assim, tipo, nossa, é, uhum. sou eu, né? E, é. Então ela também vai ter esse descolamento ao longo do romance, né? Sim, sim. Isso, né, ele vai sempre descrevendo como demência, né, com os olhos de demente. Aliás, a descrição dessa personagem, a Paula, né, que é a bruxa, uhum. começa como Paula e depois ela vai sendo chamada só de a bruxa, porque é assim que os personagens a chamam, isso, né? Isso, uhum. E ele descreve como um cachorro, né, com dentes cerrados e é uma índia, né, tem que lembrar que assim, ela... Exatamente. Ela, na verdade, não é uma índia, né, ela já é uma mestiça, mas ela tem origens indígenas e como que... Porque todas as etnias estão representadas ali, né? Aquilo ali realmente é o que você fala, um microcosmos, né? É uma metonímia da sociedade brasileira, né? Então, não podia faltar. E esse é o olhar desse Brasil, que é sim. o indígena mágico, uhum. que caminha para a loucura, não tem lugar para ele. Nossa, uhum. olha, ela mesma pôs fogo na casa dela. A gente ouviu esse sim. discurso aí esses dias, a gente né? ouviu esse discurso, uhum. sim, com o Leonardo DiCaprio, inclusive. Ele veio ajudá-la a pôr fogo sim. na casa dela. Entendeu? Exatamente. Então, assim, isso a gente tá vendo no romance, como que é esse local designado para ela, assim. Veja, ela causou o próprio fim, né? É o próprio fim. Sim. É, que aí me lembra, a gente já falou disso, mas eu vou voltar nessa questão, assim, dessa pobreza culpada. Né, uhum. assim, eles estão ali naquela condição porque não trabalham, não se esforçam, sim. né? Que é essa coisa perversa que a gente comentou. Então, esse grupo todo, uhum. ele vive essas experiências e os outros lá de cima observando, né? O dia do incêndio, sim. primeiro, eles também estavam uhum. olhando de cima, porque foi uhum. o dia da disputa do Jerônimo com o Firmo. O Firmo. Uhum. Né? Eles estão lá de cima olhando, tipo assim, uhum. ah, esse bando de animais aí, tá vendo? É comum essas brigas, né? É comum, uhum. né? Daqui a pouco vem a polícia aí e tudo mais, né? Sim. E essa disputa dos dois, eu acho que também é, novamente, essa questão do elemento europeu, né? Porque uhum. o cara era capoeirista, tanto que ele sim. começa perdendo, né? Uhum. Ele, assim, claramente não conhece e tava lá indefeso, apanha pra uhum. caramba, né? Sim. Né? Então, esse momento do conflito é isso também, esse elemento brasileiro e o... Uhum. Mas quem volta e mata o Firmo é ele, né? Uhum. O Jerônimo. É, mas para matar o filme ele tem que criar uma emboscada, né? Exato. Ele leva uma navalhada e depois ele raciocina, né? Como um bom europeu, firmo né? Firmo tá alcoólatra. É, firmo assim, tá bêbado, assim. Né? No dia tá do bêbado. Evento. Porque, na verdade, assim, cachaça é mato, né? O tempo inteiro eles estão tomando cachaça. É uma das, também, dos elementos de modificação do Jerônimo, é que ele não bebia, só tomava isso. chá, né? Com a esposa isso. dele, um pouquinho de vinho, né? Um vinhozinho verde no domingo. E depois, como que isso vai mudando, né? Ele toma cachaça de manhã, de tarde, de noite, né? Cachaça e café. E café. Porque... Às vezes, café com cachaça. Muitas vezes, né? Muitas vezes. Esse café também é essa representação do Brasil. Brasileiro, né? Uhum. Da sociedade brasileira. E como que ele cria essa emboscada com outro português, né? Com o Patá, uhum. Patá, que eu acho, né? E isso. ele vai até lá no bar, né? Eles o enganam e ele morre a pauladas, né? Ele
muito, muito duro, né? Assim, tem muita violência, no, muita violência nessa obra, né? De vários aspectos, em várias formas, violência sexual, violência policial, violência, né? E outra coisa que eu acho, já que a gente está falando de violência, né, uma outra coisa que é um tema que você colocou aqui é a questão do analfabetismo, né? Porque a gente está falando de locais sociais fixos, enquanto o João Romão está ascendendo pela exploração. Mas essas pessoas, elas não tinham essa educação, elas não tinham nem direito, né? Quando a gente falou que a Pombinha era a única que escrevia, né? É, em 1881... existia uma lei que proibia o voto de analfabeto. Sendo que em 1824, na Constituição, não tinha. Então você vai vendo que é o Estado, pelo aparato da própria lei, ele vai esguelando essas pessoas, né? E assim, é um momento, se for pensar em, né, 81 ali, não tem escola primária pública. Então, já é. São essas pessoas que estão sendo alforriadas, que estão conquistando a sua alforria e elas ainda não vão ter acesso a isso, né? Sim. E se você for pensar que isso mudou só em 88, 1988, é chocante. É chocante. Assim, é chocante, porque não é um acaso, é um projeto de país, né? Assim, quando a gente fala, ah, esse país não deu certo, gente, é um projeto que foi pensado para ser assim, né? Então, assim, de certa forma, ele deu certo, sim, para essa elite que está aí até hoje. Quando a gente falou dos... é, desses estereótipos, né, assim, a gente falou dos indígenas, dos escravizados, então existe ainda muita coisa que a gente tá vendo aí, que são esses, enfim, esses frutos mesmo dessa época, né, então assim, não é por acaso, né, assim, você falou das violências, violência policial, é uma violência, né, assim, ter um analfabetismo, sabe, você impede a pessoa, você impede a pessoa, né, de ter independência, e é independência no sentido, assim, de indivíduo, né, nós estamos falando que eles são tratados como bichos, mas é porque era para ser mesmo, para se manterem nessa questão dessa exploração mesmo, né, é um projeto. É, um exemplo disso é o filme Central do Brasil, né, eu pensei muito nele, que tem a Fernanda Montenegro no papel principal, e ela tá ali na Central do Brasil, justamente na estação, escrevendo cartas, e esse filme é da década de 90, né? Meados da década de 90. Então, é recente, assim. Lógico que depois, né, a gente teve aí uma melhoria nisso, muito investimento em educação. Então, esses números mudaram um pouco, mas não é, né? Não é ainda a perfeição, né? É, se a gente pensa nesse projeto de mais de 200 anos aí, assim, foi pouco o que foi feito. Né, a gente concorda que foi melhor, poderia ter sido, né, poderia ter tido mais, mas olha a violência com que se respondeu, né, ao pouco que foi feito, imagina, né, então assim, quando a gente está falando de projeto, a gente não está, nossa, não é doutrinação não, assim, é uma coisa real, né, assim, é da nossa própria história. É, quando a gente falou que esse livro é a história do Brasil, e você colocou na anotação, e eu também pensei muito nele, no Torto Arado, eu lembrei muito desse livro. Porque ele é também, né? Toda essa. Você vai vendo a questão da terra, você vai vendo a questão agrária, tem as religiosidades, né? Você vai vendo isso tudo ali também. Eu lembrei muito também desse livro. Sim. A religiosidade de matriz africana, e o livro termina com a frase de que os mais fortes vencem, assim, um come o outro, né, o mais forte, eu não me lembro exatamente a frase, mas é alguma coisa nesse sentido, que é extremamente darwinista, né, extremamente evolucionista, e que na época, que no livro é o que a gente vê, né, é o João Romão que é o mais forte, porque é o mais esperto, é ele que sobrevive, que enriquece e que muda de classe social, que ascende socialmente, e os outros, os pobres, coitados, né, é o contrário, né? Totalmente contrário. É. Esse livro é excelente, né? Esse romance é excelente, é atual, e ele tá, né? Ele fala dessas questões que a gente não vê ali, né? Numa parte do Brasil que a gente vê menos ainda, né? Porque o Cortiço, pelo menos, ele tá no Rio de Janeiro, né? Então, do Rio a gente fala o tempo inteiro. É, o Torto, você vai pensar nas questões dos quilombolas, né, bem, bem agrário, e depois você se pega lendo a história do país mesmo, assim, é muito legal, né, essa narrativa. Uma coisa que eu fiquei pensando que não tem no livro e que aparece
no filme que eu gostaria de falar é assim, o filme é péssimo. Assim, é. E não é porque é datado, porque eu gosto de filmes antigos, tem filme datado que é bom, que você fala assim, não, isso aqui é melhor do que os filmes atuais. Porque o senso comum, ele é muito pesado e ele é intencional. Né? A gente falou a questão dos atores negros, totalmente bestializados, e aqui, como a gente está falando dessa transição abolicionista, né, a parte da República é ridícula, né, assim, o menino abre o portão, a República, né, assim, anunciando, ah, o que, que é a República, né, que eu acho que é um pouco, né, aquela frase do jornalista lá do 19 mesmo, Aristide Lobo, né, o povo assistiu a tudo bestializado, né. Sim. Que eu acho que é ainda um pouco essa ideia, que, ó, nós estamos em 78, né, nós estamos em plena ditadura, eu acho que é um pouco essa ideia ainda de que ninguém participa de nada, mas olha, eles começam a sambar lá, felizes, porque começou a República, tipo, tudo é festa, tudo é legal, sabe, então assim, péssimo, porque parece, é intencional, né, assim, em plena ditadura você está fazendo um filme ali que o pobre é feliz, mesmo se a casa pega fogo, o filho morre, a filha vira prostituta, o outro enlouquece, não tem problema não, gente, olha, vamos fazer um samba aqui, é isso, assim, não sei se eu estou exagerando, mas eu fiquei assim, assistindo com ódio, falei, ai meu Deus. Com certeza, é. É, e é no finzinho, a última cena, o que é a República? Ah, não importa, e eles já começam a dançar, né? É, de fato. É, isso é uma... É um acréscimo que não tem, e um outro acréscimo que, assim, gente, estamos gravando dia 26 de junho, ontem foi a CPI lá, que, enfim, todo mundo ficou aí na rave da CPI até 11 horas da noite assistindo, mas aí o Firmo, que é o cara capoeira no livro, ele vira funcionário público no filme. E aí a frase dele é, não, agora eu sou funcionário público, vivendo às custas do Estado. E, claro, né, tinha que chegar, depois de tudo que eu ajudei na campanha. Assim, a frase é essa. É. E não tem um romance? Não tem. E claramente ali a gente já está vendo, né? Porque a gente está com essa discussão de reforma administrativa aí medonha. E aí... assim, o personagem solta essa informação gratuita, eu falei, gente, nossa, isso aqui, se a pessoa não lê o livro, e assim, aquilo ali a gente vê reproduzido até hoje, assim, tranquilamente, tranquilamente. Sim. Então, assim, o filme é muito problemático, não? É, muito ruim, eu não vi o de, tem o de 45, né, que ganhou vários prêmios, a adaptação. Mas eu procurei, pra ver também, não consegui não. É, nem eu. Luiz de Barros. Né? Eu acho que você tem que ir num acervo específico para encontrar. Mas esse de 78 é uma porcaria. Agora, uma coisa que... Isso é o Sidney Chalup que fala também dessa coisa que eu falei da pobreza culpada. No filme aparece. E aí eu também terminei com ódio. Que o fim é diferente, né? No livro, o Jerônimo junta com a Rita, abandona a esposa e tudo mais. No filme, eles mantêm o casal junto, né? Assim, ele, tipo, só trai ela, volta, né? Assim, deu a entender que ela aceitou ele de volta. E aí eles vão para São Paulo para trabalhar lá, enfim, no café e tudo. A frase, ah, seu Romão, a gente está indo embora, obrigada por tudo. Por tudo o quê, né? Sabe aquela coisa do pobre que, ai, obrigada aqui pelas migalhas, sabe? Assim, nossa! Eu falei, gente, isso aqui é 2020, sabe? Isso aqui é muito, isso aqui é muito, assim, ai. Então, assim, péssimo, ai, obrigada por tudo. E eles indo embora na carroça sem nada, depois com confusão, entendeu? Assim, nossa. É, não, muito ruim. Muito ruim mesmo. E uma coisa que eu pensei aqui agora também, sobre não no filme, mas na história, porque o João Romão, na verdade, é um personagem que já aparece no Mulato. E no começo do romance, ele é descrito como um menino que trabalhou dos 13 até não sei que idade para um outro português, né, que vai embora, que deve tanto para ele, não paga, né? Então a gente tem aí já uma ideia de uma exploração infantil, né, do trabalho infantil, e ele vai embora e deixa a venda para ele. Por causa, como uma forma de pagar dívidas, deixa também o dinheiro a mais e a venda como uma forma de pagar esse trabalho que ele não, né? Então você tem uma tentativa de criar ali também o né? Ah, ele virou isso por causa do, né? Essa história de que está muito na moda de contar a historinha do vilão.
ah, ele virou vilão porque, né, quando ele era criança, era muito feio, e aí ele foi abandonado, não sei o quê, né, meio pinguim do Batman, né? Então, você tem essa tentativa de humanizar ali o João Romão, que é a única momento em que isso pode ser possível, né? Porque no resto do romance ele não tem nada. E é isso, maniqueísta também, né? É um personagem que não tem nenhum momento Eu de acho que o humanidade. Problema de falar isso, essa pobreza culpada e tudo, que tira a culpa da estrutura, né? Do sistema e joga no indivíduo, sabe? Ah, não, você é pobre porque a culpa é sua, não trabalha direito. E isso é muito ruim, porque é muito difícil de tirar isso, assim. Isso está muito forte, sabe? Aí, voltando à questão do Covid, né? Assim, não é trabalho do Estado? É de quem? Assim, vacinação nacional? É trabalho sabe, de assim, quem? É de quem, né? E voltando à questão do Covid, a gente falando dos transportes públicos e tudo mais, essas fake news que trouxe muito desinformação, a questão da vacinação, a gente pode, né, a gente pode até pensar na questão da revolta da vacina e tudo, mas quando você pega o mapa de São Paulo, da vacinação que está acontecendo aqui, nossa, é chocante, assim, é gritante, os bairros que têm vacina, que está sendo vacinada, a porcentagem aumentando, e os bairros que não é um acaso, sabe, não é um acaso, não é a natureza que faz isso, sabe, assim, é isso que, né, a gente tem que chacoalhar, né, existem políticas, existem posicionamentos políticos que estão ocasionando isso, né, assim. Sim. Ainda mais São Paulo, né? Que as distâncias são tão, tão inacreditáveis, né? Então, assim, quando... Respondendo a pergunta, né? Isso tudo que a gente falou era para responder a pergunta de por que ler o Cortiço, né? Era por causa de um monte de coisas, né? Ah, mas não terminamos. Tem muitas razões, eu acho, assim. É uma obra muito atual, infelizmente. Mas tem questões legais, assim. Tem questões positivas no livro, assim, que a gente vê, né? De a sororidade ali. Você tem uma relação entre as lavadeiras, né? Elas se defendem. Então, é uma questão que a gente está conversando muito hoje em dia e tá ali. Elas, né? Quando uma delas, da filha adolescente, 15 anos, ela fica grávida, né? E aí eles vão tentar, elas fecham um cerco ali contra o caixeiro da venda do João Romão e não querem deixar ele sair, elas se organizam, né? Você falou, né? A Rita, ela é uma das que organizam um grupo, mas ali elas se organizam juntas e tentam, né, evitar que ele fuja sem casar com a menina. Isso não acontece porque o João Romão acaba... né, protegendo, permitindo, e aí a gente tem essa coisa da masculinidade também, né, um homem protege o outro, né, e também, assim, lógico que ele fez isso porque ele queria o dinheiro. Ele queria não pagar, exatamente, ele quer não pagar os salários atrasados, então ele fala, você foge, mas eu não te pago os salários atrasados e pronto, mas existe uma relação de proteção, e como que a Rita também, né, ela acaba também aí entregue ao amor, né, do Jerônimo, enfim. Mas ela defende muito tempo a liberdade da mulher, né? Ela fica o tempo inteiro, vai casar pra quê? Casar porque eu vou querer um homem, sabe? Quero ser livre. E aí é interessante porque é cedo, né? Assim, aí tá a mulher ali independente, né? Tem essas lavadeiras que são independentes, né? Não tem, muitas delas não tem marido, não se sustentam com o trabalho delas. E tem essa questão das mulheres, você está falando, tem os ciclos, né? Porque a gente falou da Pombinha, e aí quando o Jerônimo decide ficar junto com a Rita, ele para de pagar a escola da própria filha, ele vira um alcoólatra, gasta o dinheiro todo construindo a casinha dos dois lá e tudo mais. E aí a filha dele vai ser essa nova Pombinha, dessa nova geração, né? Todo mundo está muito contente com ela, ela também sabe escrever, já é estudada, né? Então, assim, aí você vê esse ciclo, essa repetição desses lugares sociais, porque nada te permite sair daquilo ali, e quem está em cima também não te permite, né? Então, ela acaba assumindo esse local aí, né? E aí, a mãe vira uma alcoólatra também, né? Quando ela é abandonada. Ela também era lavadeira, e aí começa a deixar a roupa suja, não consegue, não dá conta de trabalhar mais, e aí tem outra cena de violência horrível, né, quando os homens, né, eles passam a abusar dela, né, porque ela, assim, ela meio que desistiu, né, muito ruim, o fim dela também é muito ruim.
Sim, é uma personagem que sofre muito, né? Porque ela não faz nada de ruim, na verdade. Ela é essa portuguesa que vem acompanhando o marido, que vem trabalhar aqui. É mãe e esposa. Que é mãe e esposa. E que... Exato. Né, ela só sofre as consequências desse país horroroso, né? Que... Não, e a coisa irritante também, aí, quando a gente fala da coisa das descrições dos cheiros, a coisa muito animalizante, sim, né? Ele passa a incomodar com o cheiro dela, né? Sim, isso é... Ele era um português sujo marcante também, né? É. Assim. Ele era um europeu sujo que não tomava banho também. É. E aí ele fala com ela, né? Ah, não, aqui a gente tem que tomar banho mais vezes, né? E tudo. Há quanto tempo que ele tava morando no Brasil? É. Né? Eu adoro, fazia 2 anos que ele tava no Brasil, e aí que ele foi se ligar nisso, né? Por causa da Rita que cheirava, né? Bem, enfim. E isso. O que ele fala é: isto aqui não é como lá. Eu adoro essa frase, porque é muito um canto. Canto do exílio às avessas, né? Isto aqui não é como lá. E é o que ele sente mesmo, né? Eles estão ali como portugueses durante um bom tempo, como portugueses que não se misturam. Não é como lá. Depois isso muda, mas até então eles estavam... E isso, sim, ele fala um cheiro de azedo, né? Que ela tinha que perceber que aqui faz mais calor, no Brasil faz mais calor, que ela precisava se lavar com mais frequência. É uma personagem realmente que só sofre, né? Ela com a Bertoleza, assim... São várias, né, na verdade, assim. Porque o naturalismo tem essa questão de que tudo é uma patologia. Ele quer analisar tudo como uma patologia social, né? Então, eu lembrei aqui agora, a Dona Isabel, que é a mãe da Pombinha, ela também fica louca. Então, a gente vê, são 3 personagens ali dentro desse espaço microcosmo do cortiço que ficam loucas. 3 mulheres que ficam loucas. Mesmo. Né? Então, são poucas. E tem outro homem também, que é um senhor, que é um velho que é, né, mendiga, que tá ali, eu esqueci o nome dele, que também é um louco, né? Que é aquela questão já da terceira idade, que não tem abandonada, dessa questão do abandono das pessoas mais não velhas. Não tem função, não trabalha, não tem espaço. Exatamente, não tem espaço. É o senhor das garrafas, né, não? É. Tem o episódio, sim, que ele tá guardando o dinheiro dele no colchão, né, das garrafas. Sim. E claro, né, ali na confusão do incêndio, o João Romão rouba ele. Opa, né, assim, ele rouba o velho, né, que é o Estado lá, que é assim, né, roubando o dinheiro desse velho que as pessoas, enfim, não, nem ninguém dá notícia, né? É. E aí tem o lance do dinheiro já ser meio datado, os títulos não valem mais, né? Enfim, nossa, ainda, assim, ele roubou e ainda tá indignado do moço lá ser avarento, né, assim. Sim, ele rouba, esconde, né, ele olha bem pra ver se a Bertoleza tá dormindo mesmo, pra ele usar esse dinheiro pra ele escondidos. E aí a gente, voltando aos dias de hoje, né, como que a gente escutou essa frase do começo da pandemia, de que, é só velho que morre, sabe? É. E aí, isso vai, né, isso resolve a questão da... A gente teve a reforma da Previdência recente, né, essa reforma também cheia de problemas. E aí a gente pensa nisso, né, como que aí depois que quando a gente mudou o discurso do grupo de risco e começou a ver que muita gente morre, não só... Qualquer um, né, aí as coisas mudaram e as pessoas começaram... Mudaram demais, né, infelizmente, Lívia, mas assim, no comportamento, mas pelo menos entenderam, né, que... É muito triste, porque, nossa, tem que mudar e tudo. Enquanto não mudar, né, estruturalmente, não vai, né? Quando a gente está falando da atualidade dos temas, né, o livro... Bom, o livro é de 1890, a gente está em 2021 contando aqui sobre esses estereótipos, sobre essas impressões que são muito recentes, né? A gente não está fazendo anacronismo, a gente está fazendo uma leitura, né, pela literatura do nosso tempo, né? Então, assim, são coisas muito atuais ainda, né? Então, quando a gente comentou a questão da febre amarela e hoje a gente está vendo a pandemia, né? Assim, então eu acho que a crise, não a crise, né, mas esse momento de pandemia evidenciou o projeto, evidenciou o que já está aí há muito tempo, né, assim, eu acho que é um pouco essa questão, né, então nesse sentido eu acho que é um livro que é interessante de ser lido, sim, né, não entendendo como um documento do tempo, mas entendendo esse Brasil, né, esse Brasil que tá aí, pandêmico, sem vacina, quando tem as pessoas não querem vacinar, a elite que não quer vacinar, né, então assim, a gente tá vendo isso aí. É, tem muitos capítulos da obra que se a gente simplesmente fizesse uma revisão linguística e colocasse um vocabulário mais atual, podia passar por hoje em dia, sabe? Nossa, certamente. Sim, a nossa...
Vamos pegar o exemplo da menina que ficou grávida e as mulheres todas reunindo para quebrar o moço. E aí ele, calma, gente, vamos. Não é isso tudo. Aqui, ó, não é isso tudo. Né? Ela era menor de idade. O cara lá, um véio, né? Então, assim, o discurso da violência sexual, você vai encontrar esses caras aí. Não, mas não é isso tudo. Você vai encontrar gente falando isso, né? Então, assim, é. Isso aí que você falou é não genial, certamente. Sim, infelizmente. Infelizmente, né? Bom, gente, então estamos encaminhando para o final deste episódio e a Angélica trouxe umas indicações aí pra gente. Bom, primeiro eu queria falar de uma adaptação para história em quadrinho. Em geral, assim, quando se tenta adaptar história em quadrinho, o trabalho costuma ser um pouco deixa a desejar. É porque, assim, as pessoas tentam, muitos autores, eles tentam copiar muitos trechos, então acaba que a história, ela fica cheia de texto e com desenhos que, às vezes, eles negligenciam a arte, sabe? A impressão que eu tive, assim, nas primeiras adaptações que eu trabalhei. E a ideia de adaptação, né, pro quadrinho é muito para atrair a atenção dos adolescentes, né, para que você possa trabalhar na escola, no colégio. Então, quando eu, né, dava aula em colégio, eu usei algumas adaptações e era sempre essa sensação. Então, os alunos não gostavam, né, e não se interessavam pelo romance também. Agora, o trabalho da adaptação do Cortiço é bem interessante. O autor é o Rodrigo Rosa, que fez a arte, e o Ivan Jaffe fez o roteiro. Ele já tem experiência em adaptação de clássicos. Eles fizeram Dom Casmurro, do Machado de Assis, fizeram Memória de um Sargento de Milícias. E o Rodrigo Rosa, com outros roteiristas, né? Ele fez também O Grande Sertão Veredas, ganhou o troféu HQ Mix de 2015 de melhor adaptação para os quadrinhos e segundo lugar na categoria adaptação do Prêmio Jabuti. E além disso, eles fizeram também a adaptação dos Sertões e do Cortiço. E eu gosto muito dos traços, assim, eu acho que bem expressionistas, ele usa bem as cores, principalmente a Bertoleza, que é uma personagem que, né, ela é representada sempre muito maior do que ela é, maior que o João Romão, né, aquela ideia da... Ah, legal. E principalmente, assim, os lábios e as mãos e os pés. E isso me chama muita atenção, porque a ideia da que aquela personagem que só trabalha, né? Ela só faz isso. Ela anda, trabalha, cozinha, enfim. E me faz pensar um pouco no Cândido Portinari, no Lavrador de Café, Mestiço, Cana-de-Açúcar, em que as figuras são representadas dessa forma. E tem também uma adaptação que é um musical da companhia Gargarejo, companhia teatral Gargarejo, que estreou no ano passado. Imagino que eles não tenham podido fazer muitas, né, vezes, porque foi a estreia em fevereiro, depois com a pandemia, e que o musical se chama Bertoleza, e eles tentam colocar, então, dar voz para essa personagem que a gente diz que é tão importante, mas que na obra ela é realmente a que mais sofre, né, a que mais sofre, e eles também tentam chamar, né, para a peça outras, né, evocar outras figuras negras, mulheres negras muito importantes da história, como a Marielle Franco mesmo, né, e a escritora Carolina Maria de Jesus. E você tem alguma indicação, Lívia? Bom, eu indicaria uma live que o Átila Marino fez, né, ele que sempre, né, ele é microbiólogo, né? Enfim, que está aí nos orientando sobre a pandemia, né? Ele fez uma live com o Sidney Chalub, esse historiador que eu citei aqui algumas vezes, né? Por quê? Porque o Sidney Chalub tem esse livro, chama Cidade Febril, Cortiços e Epidemias na Corte Imperial. Ele é de 96, ele ganhou um prêmio Jabuti por esse ensaio, né? Então ele vai falar sobre essa questão dos cortiços na cidade do Rio, né? Sobretudo sobre a cabeça de porco, né? A gente comentou mais acima. E, enfim, esse conflito do Estado, né, assim, porque o Estado ali queria destruir tudo, né, a questão da urbanização, a questão da higienização, mas também da repressão policial, né, enfim, isso tudo que a gente conversou aqui um pouco tá nesse livro, e aí os dois estão falando, fazendo esses paralelos, né, isso é muito importante, né, assim, os dois estão ali
conversando sobre essa questão dessas epidemias no país, né, como que o Sidney ele vai trazendo essa questão, como foi no Rio, vacinação compulsória, a revolta da vacina, e como que a gente está vendo hoje a desinformação, né? Então, assim, acho que pode ser interessante, né? São as minhas duas indicações. Bom, eu queria agradecer a Angélica por ter aceito este convite. Eu sempre gosto de chamá-la para discutir aqui no nosso podcast. Muito obrigada. Obrigada, Lívia. Foi ótimo reler esse livro e rever agora, né? Tantos anos depois, eu li na adolescência, reler agora com outros olhos e descobrir tanta coisa. E obrigada aí pela oportunidade de pensar essa obra com você. Bom, pessoal, agradecer quem escutou até aqui. Obrigada. Estamos lá em todas as nossas redes sociais. Comentem, deem feedback. E é isso então. Nos vemos no próximo episódio. Tchau. Tchau.